Nós vamos fazer um pequeno debate aqui com ela sobre este tema. Hoje, se uma pessoa quiser adotar uma criança, qual é o procedimento correto? Leandro, o primeiro passo é a habilitação para adoção, através de processo judicial. Então, a pessoa deve procurar a vara da infância e juventude da comarca da sua residência, juntar alguns documentos que podem variar dependendo de comarca para comarca e dar entrada nesse processo. É um processo que não tem custas, não precisa de advogado e no decorrer desse processo, essa pessoa, esse pretendente à adoção, ele vai ser avaliado, né, a avaliação psicossocial através de um assistente social e de um psicólogo da equipe técnica do Tribunal de Justiça e após, né, o Ministério Público tendo concordado com toda a documentação, né, com todos os estudos, né, não havendo nenhum tipo de óbice, de problema, através de sentença, o juiz vai dizer que esse pretendente ele está apto para adoção. E aí ele vai ser inserido no CNA, que é o Cadastro Nacional de Adoção, e que é a forma hoje para se adotar, você precisa necessariamente estar inscrito no Cadastro Nacional de Adoção.